meu pai também nasceu nesta ilha, os meus avós, e tudo isto faz-nos criar raízes e amor à ilha. Ora, como se sabe, nós estamos num período de elevação do nível do mar e esta ilha está a responder a essa elevação do nível do mar, migrando para a terra, porque são ilhas que fazem uma barreira e criam um ambiente lagunar. Este aqui, assim, tem particular interesse porque, a nível mundial, porque existe nas condições limite a partir das quais não pode haver sistemas de ilhas barreira. Que acho que há mais estudos na cidade. Acho que eles estão mais estudados que a gente. A gente aqui estudou pouco. Também não somos burros nenhuns, né? Mas estudámos pouco para essas palavras que eles aplicam. Assim como tu estás a aplicar aí. Acho que a malta da cidade também gostava de morar aqui, né? Porque eles tinham casas aqui e aí em baixo. É porque não se sentia muito mal. E vejo aí para os dias de praia aí, que é só ver um bocadinho de vento. De inverno, vejo aqui algum. Está ninguém. De verão, não podes andar aí, não podes estacionar o carro, não podes abrir a boca. Meu pai também nasceu nesta ilha, os meus avós.
Eu. Opa, por que tu não atiraste o homem? Não, mas não. Yeah.